gravar também. Cara, que inveja do seu backdrop, né? Por quê? O meu é Ah, meu tá. armário, minha mala ali tem minha cozinha. Cara, se eu fosse esperar para ter um backdrop, você tem até um gatinho passando na frente da É, câmera, você vamos ver. viu, né? Uma sombra preta passando? Abriu a calculadora aqui de algum jeito. É convidado Excelente. especial esse aí, viu? Esse aí você não precisa nem pagar cachê, viu, cara? Esse aí é até incluso. Faz parte. É ele ou ela? Ela. Ela quer fazer. Quer falar de Harry Potter também. A Niméria. Acho que ela quer falar de Game of Thrones, na verdade, que é a Niméria. Niméria? Sim. Ah, tá. Então ela quer falar de Game of Thrones, realmente. Certeza. Mas é uma traição, que Niméria não é um lobo? Niméria é um lobo, né? Eu não sei, foi a minha namorada. É, né? Mas acho que é o É um lobo. nome de uma Targaryen que ela botou num lobo, né? Ah, é, não, eu não sei, eu não lembro desses detalhes, cara. Infelizmente, Game of Thrones, eu não sei com tantos detalhes quanto Harry Potter, ainda bem que senão é um. Ainda bem que Então, senão é um podcast. surpresa, esse podcast vai ser sobre Game of Thrones, não vai ser sobre Harry Esse é o elemento surpresa, né? Cara, você sabe que eu não terminei. Eu não vi o final do Game of Thrones, porque todo mundo tava falando que era muito ruim e tal. Eu vi É, acho não que vê até, não. sei lá, metade da última temporada, assim, eu não vi os últimos. Se você pudesse não ter visto nenhum episódio da última temporada, ia ser melhor para você. Mas para salvar os seus neurônios, tá bom, precisa ver o final, não, cara. Tá Então, ótimo. cara, até a penúltima temporada tava perfeito, hein? Não, para mim Última tava temporada. perfeito só até a sexta. Eu não Enfim. lembro quantas tem, são oito? Acho que são oito. É. É, eu lembro que eu tava gostando muito até certo ponto, viciado até. De repente, algo deu errado. Cara, gente, para quem não conhece, no meu podcast, pelo menos, é a primeira vez convidado, Luiz Guilherme. Prazer, Guilherme, de ter você aqui comigo. Não é Valeu, quando você Marcão. pode. Obrigado pelo convite. Tô feliz de participar aí com você. Luiz Guilherme é um autor consagrado do Entre Contos. Velha guarda. Escreveu Consagrado, não muitos. sei, mas velha guarda. Escreveu muitos e muitos contos pro Entre Contos. Se você quiser deixar qualquer link depois, fala comigo lá para o seu perfil do Entre Contos ou o que quer que seja. Beleza. E também é professor de japonês. Não, professor de francês. Francês, exatamente. Exatamente. E um aficionado por Harry Potter. Principalmente, de todas as minhas definições, essa é a mais precisa. Cara, e foi uma descoberta muito louca. Porque assim, a gente não se falava há muito tempo, na verdade, porque a gente se conhecia do Entre Contos, né? Que para quem não sabe, é um site com escritores que publicam contos lá e tem desafios para escritores também. Mas o site do Entre Contos, ele entrou num hiato aí de anos, sem nenhum desafio nem nada. E a gente meio que não se falava muito e tal. E aí, esse ano, em janeiro, eu nunca tinha lido Harry Potter. Então, tanto que, na verdade, esse vídeo, eu acho que o título vai ser uma coisa do tipo uma conversa atrasada sobre Harry Potter. Uma coisa que eu Uns entrei. 15 anos depois. Eu entrei assim, quase 20 anos atrasado no hype. Mas enfim, eu nunca tinha lido, eu tinha visto os filmes, mas mal lembrava dos filmes. E meu amigo, que meu vizinho, ele tinha coleção completa dos livros. Eu, pô, cara, eu tô aqui na terra da mulher. Que escreveu, o livro é aqui, o livro é em Londres, ele pega um trem e vou para Londres. Eu tenho que ler o livro, né? E ano passado eu já tinha lido O Senhor dos Anéis, que é outro, é um clássico britânico também. Aí eu falei, vou ler Harry Potter. Eu comecei a ler em janeiro. E aí, por acaso, no Entre Contos, volta ativo esse ano. E aí a gente conversando no WhatsApp, aí, saudade, não sei o quê, tô lendo Harry Potter. Você quer tá maluco? Melhor livro de todos os tempos. Caraca, descobri que o cara é um aficionado por Harry Potter. E aí, a gente bateu um papo, você não queria me dar spoiler nem nada, deixou eu terminar os livros, né? Sim, isso é importante. Exatamente. Eu lembrava pouco dos filmes, assim. Eu tinha recebido alguns spoilers óbvios que eu sabia que ia acontecer no filme, mas realmente foi legal lendo os livros mesmo assim. Mas. Eu tenho a minha cabeça demorou para acomodar Harry Potter, porque eu não consegui botar, eu não consegui classificar os livros, eu não consegui entender se eu gostava deles ou não. Eu estava curtindo muito a leitura, quer dizer, vamos lá, né?
Eu comecei lendo o livro e curtindo um pouco a leitura, mas meio que abrindo exceções, sabendo que é antigo e nos primeiros livros são infantis. Então vou deixar passar certas coisas que eu não deixaria passar normalmente. E também tem o fato de que de Harry Potter, fenômeno mundial, eu quero ler. Conforme os livros foram avançando, eu fui pegando o ritmo e gostando, gostando, gostando. Mas quando foi chegando no final, nos últimos livros, eu fui ficando um pouco decepcionado. Eu gostei de muitas coisas e não gostei de muitas outras. E aí, no final, o resultado para mim foi médio. Tipo, foi um livro médio. Uma série de livros, assim, mediana. Só que. E aí eu fiquei me perguntando, cara, como que esses livros fizeram tanto sucesso? Porque, assim. A primeira coisa que eu pensar, que eu penso é. Ah, porque é para crianças. Então as crianças amam o livro. Mas aí eu descubro você. E muitos outros de meus amigos que são aficionados por Harry Potter até os dias de hoje, né? E aí, assim, essa conversa, eu não sei quanto tempo vai demorar, eu não queria que demorasse muito tempo também, mas vamos ver. Mas eu tenho assim na minha cabeça críticas, elogios e dúvidas. E aí, por onde você quer começar, cara? Pelas Cara, críticas, eu tava. pelos elogios, pelas dúvidas. Antes da gente começar, acho, a conversa em si, eu tava pensando sobre isso desde que você me convidou para participar, né? Essa questão de você ter lido e não se identificado tanto, eu tava pensando que parece um pouco a minha experiência com o Exorcista, o filme, o clássico Exorcista, né? Porque eu sou um apaixonado em filme de terror, suspense, horror, livro, literatura, jogo, qualquer coisa de horror. E por algum motivo eu nunca assisti Exorcista, até recentemente. Acho que o motivo Idem. mais simples é que eu não assisti porque era adolescente, porque eu morria de medo. E quando eu fiquei adulto, não sei, aí passou. Eu não consumia nada de terror quando era adolescente, era criança. Aí quando eu comecei a gostar com uns 20 e poucos anos, eu não sei, não surgiu um interesse por Exorcista, e o tempo passou até que recentemente, durante a pandemia, uns 2 anos atrás, eu pensei, pô, eu nunca assisti Exorcista, né, cara? E eu gosto de filme de exorcismo, né? Os que são piores do que o Exorcista, porque o consenso é que todo filme de Exorcista que saiu depois é uma cópia mal feita do Exorcista, né? É. Essa é meio que o consenso dos cinéfilos e dos críticos. E eu adoro filme de exorcismo, até os meio ruins, até os bem ruins, na verdade. E daí eu pensei, bom, eu vou assistir então o clássico, né? O que deu origem a tudo. E eu assisti o Exorcista e não gostei. Quer dizer, não odiei, não detestei, mas eu assisti e pensei, ah, puta, é isso, né? Parece. E por quê? Porque parece que, pra mim, primeiro, que tá fora do tempo, eu acho que eu assisti na hora errada, porque eu acho que os efeitos especiais eles não envelheceram tão bem. Pra quem assistiu na época, talvez discorde de mim, quem assistiu na época certa, né? Nos anos 90, 80, 90, 2000. E eu acho que principalmente eu tava refletindo sobre isso, mas é porque o Exorcista contou algo que muitos contaram de novo depois de outros modos. Então Então você já tá cansada. todo mundo que assistiu o Exorcista antes, assistiu os outros filmes e pensou, pô, já vi isso antes, feito melhor. E para mim foi o contrário, eu já vi tantas vezes isso que eu assisti o Exorcista e pensei, ah, não é nada demais, mas é porque na verdade eu fiz o caminho inverso, né? Eu devia ter assistido, né, entre aspas, o Exorcista antes dos outros. Tava pensando antes nessa conversa. Que talvez, se eu lesse Harry Potter hoje, eu não sei qual seria a minha reação, se eu seria tão apaixonado. Mas eu cresci, eu comecei a ler Harry Potter com 12 anos. Quando o primeiro e o segundo livro, se eu não me engano, tinham sido lançados. Então eu peguei Só para ler o um ano mais primeiro. velho que Harry Potter. Tava Exatamente. ali na mesma idade. E mais ou menos os livros eram lançados conforme eu envelhecia junto dele. É, então eu tinha 12, eu li os 11 e 12 anos, o primeiro e o segundo ano. E lançou o terceiro livro, eu tinha 13, o Harry tinha 13, então eu cresci apaixonado por aquilo, né? E naquela expectativa de que, putz, quando vai sair o próximo? É, será que o próximo sai logo? Então o que que eu fazia? Eu lia o Harry Potter, eu tinha um e o dois, né? Antes de sair o três. Aí eu lia um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, sempre Ah, incessantemente. Aí saiu o três, eu lia um, dois, três, um, dois, três. Né? E aí caraca, ao que mesmo loucura! tempo eu tinha teorias do que ia sair depois, o que vinha, o que ia acontecer. E cara. Na verdade, hoje, se eu gosto de escrever, é por causa de Harry Potter. Porque na época, como não tinha o 3 ainda, eu começava a escrever a minha própria fanfic, porque não tinha nome de Caraca. fanfic na época, do 3. Porque eu não aguentava de ansiedade de esperar o próximo, né? E aí eu ficava, o que será que eu vou acertar? O que será que vai ficar igual? Eu nunca terminava, né? Nunca chegava ao fim, mas enfim, eu tinha 13 anos, eu
Mas acho que essa imersão e esse sonho de criança ali, 12 anos, 11 anos, você é uma criança ainda, né? Esse sonho de criança de eu receber a minha carta para Hogwarts. E aí aquele negócio que você tá se descobrindo na adolescência, você pensar, pô, será que eu também sou um bruxo? Será que eu também sou especial, né? Aquele negócio de o Harry é uma criança comum que descobre que é especial e a jornada do herói que a gente cansou de ler depois disso, de assistir. Eu acho que essa imersão me fez relevar todos os efeitos que hoje eu olho para trás, até a gente conversando e vai falar disso hoje, eu percebo, tem esse erro, tem essa conveniência. Então eu acho que a sua experiência com Harry Potter talvez seja parecida com a minha com o Exorcista. Talvez o Exorcista seja o maior filme de terror de todos os tempos. Eu sou apaixonado completo por terror, mas o Exorcista para mim é só um filme que existe, assim, não é nada chamativo, sabe? Não sei se fez sentido para você essa comparação. Fez muito. Até mesmo porque eu tenho uma parecida que foi Star Wars. Eu fui assistir os originais e achei bobo. Mesma coisa comigo, cara. Apesar de eu É. gostar do universo, gostar da franquia, os três primeiros que todo mundo adora, Eu não, eu não. eu sempre amei muito os prequels, que todo mundo falava que era uma bosta. Eu também. E eu amava os prequels e tentei assistir os antigos. Respeito. Entendo o impacto que tiveram, porém não me pegou, achei bem bobo. E eu também vi o Exorcista, eu achei também meio fraco, mas porque talvez a gente já tenha visto outras coisas, a mesma coisa. A diferença é que eu acho que Star Wars e o Exorcista são produtos dos seus tempos, né? Então, você não tendo nascido naquela época, fica difícil você se colocar no mindset das pessoas daquela época. E o Harry Potter me parece ser realmente focado para certa faixa etária. Então ele me parece ser atemporal para crianças. E aí, se é o que eu vejo, é o que eu vejo dos relatos. Você não foi a primeira pessoa que me falou isso. Ah, mas é minha infância, eu cresci e tornei adulto com Harry Potter. E então, por isso que os adultos que leram Harry Potter quando crianças têm essa afeição muito grande, né, ao livro, porque cresceram com ele. Essa, sim, foi a primeira explicação que eu pensei, tipo, pô, como é que esses livros fizeram tanto sucesso, assim? Só que a primeira pergunta que me veio logo após pensar isso foi: mas e os outros? Tipo, esse foi o primeiro? O Harry Potter foi o primeiro livro voltado assim para crianças? Tipo, o que eu já ouvi dizer, eu não sei, eu não lembro, eu não sei, é que Harry Potter, a J.K. Rowling fez algo que não se fazia, que foi escrever um livro propriamente dito, de 200 páginas, sem imagens, só texto, para crianças. E isso não era comum. Você concorda com isso? Cara, isso é uma coisa que me você falando, não tinha pensado nisso, mas foi a impressão. Porque na época o que eu estava acostumado a ler era a Vagalume, né? A editora Vagalume. Eu gosto até hoje, né? Inclusive, O Rapto do Menino Dourado, O Escaravelho do Diabo, enfim, né? É, Ilha Perdida, como que era? Enfim, né? E eu lembro da imagem, né? E eu pegar o Harry Potter, folhear, primeira vez que alguém me deu para ler, que eu não lembro onde eu consegui o primeiro livro. E eu pensar, putz, não tem nenhuma imagem, acho que não vai ser legal isso, né? Só que eu não sei, cara, eu sinto que foi a primeira vez em que eu acreditei em magia, sabe? Eu acho que esse ponto pega uma criança, assim, porque eu acho que ela tem um toque de genialidade no Harry Potter, que é a questão de uma criança, um adolescente comum, é a jornada do herói, que a gente hoje tá cansado, né? Mas foi a minha primeira experiência com a jornada do herói. E eu acho que para um adolescente, que a gente é cheio de inseguranças, a gente sente que é só mais um, né, numa multidão, e a gente tem essa necessidade de destacar, e você a ideia de que o Harry ele vem das piores circunstâncias possíveis e ele é o salvador do mundo bruxo, é isso eu acho que é muito impactante para uma criança. E depois que te pega, os livros eles evoluem. Eu acho que é interessante porque se você olhar bem o Harry Potter, o primeiro e o segundo livro são claramente infantis, e aí você vê um monte de furo de roteiro, até por isso. Entre a transição dos dois primeiros livros para os demais, né? Porque tem muita coisa que ela escreveu de um jeito no começo e que ela precisou mudar porque os livros amadureceram. Então, do 4 em diante, o 3 ainda é mais ou menos, mas do quarto livro em diante é muito mais adulto, né?
Inclusive, tem Quando começa a morrer questões. gente. Exatamente. Começa a morrer gente pra caramba. Se você for pegar vídeo compilado no YouTube com todo mundo que morreu de Harry Potter, são dezenas de personagens. E não só a gente morrendo, mas também a questão de tratar assuntos, né, mais complexos, como a perda mesmo, a questão da amizade, a quebra da amizade, o surgimento do amor, né, o amadurecimento do amor. A questão da traição, a questão do heroísmo, que é heroísmo, né? Um herói. Eu acho que Harry Potter também foi um dos primeiros livros onde eu vi um herói que não é alguém extraordinário, sabe? Alguém à prova de falhas, que eu acho que também é uma grande sacada, porque é muito mais fácil você se identificar com o Harry, por exemplo, do que com o Superman, com o Batman, né? Mas sempre teve Homem-Aranha, né? Eu ia Só que falar não do era um Homem-Aranha. livro. Eu ia falar do Homem-Aranha agora. Só que o Homem-Aranha era um desenho na época, né? Eu não tinha acesso a HQ. Talvez com alguém que tivesse acesso a HQ tenha crescido lendo mais herói do que Harry Potter, por exemplo. Não sei dizer. Mas eu tinha acesso à Turma da Mônica só, né? E eu acho que o Sim, Homem-Aranha claro. também era um dos meus favoritos quando surgiu no cinema na época com os filmes do Raimi, né? Também pelo mesmo motivo. Era mais fácil eu me identificar na pele do Homem-Aranha do que do Superman, do Batman, qualquer outro, né? Então eu acho que o Harry Potter teve esse aspecto de eu era um adolescente, milhões de outros adolescentes tiveram acesso ao mesmo tempo, que se viam na pele daquele menino, né? Inseguro, tudo aquilo. E se pensar, pô, isso fosse eu, né? Eu acho que foi aí que eu mergulhei na magia. E foi para mim, e talvez para muitos da nossa geração, da minha geração, foi o primeiro momento que você foi do. Você pega um escaravelho do diabo, que é uma investigação criminal, para um menino igual você, que tem uma família terrível, que não era meu caso, mas enfim, tem tudo aquilo, mas ele é o escolhido, né? Porque a mesma coisa aconteceu com o Matrix um pouco depois, né? Enfim, eu acho que assim, pensando hoje é isso, e não precisava de imagem, sabe? Eu pensei, falta imagem, talvez não seja legal. E de repente a imagem tava rodando na minha cabeça, porque eu acho que um ponto muito forte da Rowling é a questão da descrição, da criação de personagens, né? E eu tinha um universo novo na minha cabeça sem depender de uma imagem que alguém me entregou, que eu acho que foi também algo muito novo para mim, sabe? Então a gente pode começar. A gente já está começando pela parte de elogios que eu queria fazer ao livro, né? Porque isso que você falou é Desculpa, verdade. não foi intencional. Não, mas é isso mesmo. Eu não acho especificamente, para mim, na minha opinião, do Marco de hoje, eu não acho que a J.K. Rowling escreve bem, não, cara. Eu achei, na verdade, ela é bem fraca como escritora, assim. É óbvio que quando você sabe que o público-alvo dela é infanto-juvenil, você não vai esperar uma literatura super rebuscada e poética e cheia de nuances e tal. Mas, para mim, ela pecava no básico, assim. Ela pecava no storytelling ali, ela tinha erro, furo de roteiro. Depois a gente vai conversar sobre isso, né? Tem problemas de narração para mim que são, assim, literalmente preguiça do autor de resolver. E algumas coisas que me davam, assim, eu ficava tendo um ataque, assim, quando eu lia, que é tipo, quantidade de palavra que ela usa para descrever que alguém falou é incrível. É falou, é sussurrou, é gritou, é gemeu. Ela nunca fala, ela nunca repete a mesma. Ela vai, tem ali 400 e advérbio, maluco! Cada três palavras ele andou sorrateiramente, ele andou apressadamente, ele falou nervosamente. Oh, tá bom, cara, calma. Vamos devagar, J.K. Rowling. Você pode ver a influência dela na minha escrita pelas críticas que eu recebo nos meus contos lá no Entre Contos, né? Que é basicamente a mesma coisa, excesso de adjetivo, excesso de advérbio. Pois é, me dava um nervoso. Falei, tá bom, um ou dois tá bom, J.K., mas pô, 45 do mesmo parágrafo é tempo. Só que ela é muito boa, pelo que eu entendo, quer dizer, pelo que eu senti quando eu li, ela é muito boa com o personagem. Eu acho que É o ponto forte, cara. tem dois pontos fortes que eu notei. Um que eu notei porque eu senti durante a leitura, que foram os personagens. Eu acho que os personagens são todos muito cativantes e únicos, sabe? Eles ganham vida muito rapidamente. Eles têm muita personalidade e tal. E outra coisa que eu não notei, mas porque é mais sutil, que eu precisei, depois que parei, analisar e ler sobre, né, e ver outras pessoas falando. E eu não sei se ela faz isso de propósito, mas esses paralelos que você falou são todos muito certinhos.
A criança de 11, 12 anos que vai ler o primeiro Harry Potter passa por todos os problemas que Harry Potter está passando, nem que seja de uma forma meio metafórica. Porque toda criança tem aquela fase de, por mais que ame os pais, meu irmão, eles são um pé no saco, eles estão me controlando, eles não querem me deixar fazer o que eu quero, eles não me dão minha mesada, coisa e tal. E eles se sentem uns merdas, porque as crianças ainda, né, são muito autocríticas, querem fazer parte de um grupo. E aí, quando você vê o Harry Potter, e aí as caricaturas, né, os pais são. Os pais não, os pais. Porque não podia também ser o pai e a mãe, né? Então bota os padrastos super carrascos e um primo extremamente, sabe, é asqueroso. E o Harry Potter, e aí a criança se vê projetada no Harry Potter, e o Harry Potter se tornando um herói, agora você também pode, né? E então, só que vai além, eu li algumas análises. Tipo assim, eu propus essa conversa com você e fui pesquisar. Eu comecei a entender como é, por que as coisas funcionaram, apesar de eu não ter visto tudo isso, mas aí uma delas foi isso, tem uns temas que Harry Potter toca que são muito profundos assim, são muito humanos. Só que você não nota porque tá tão natural na narrativa, né? Aquela coisa do o Harry Potter, ele vai para a escola e a escola é um local seguro para ele. Ele deve protegê-la do mal. E onde é que tá o mal? O mal, ele veio da própria escola. O mal tá nas paredes da escola, como na forma Do basilisco, né? do basilisco, exatamente. E via outras análises do tipo o Dumbledore como a figura do mestre sábio, uma espécie de figura paterna, e o Dumbledore tem como animal uma fênix que ensina o Harry Potter que ele deve, às vezes, perder uma parte dele, se deixar morrer para reviver. Ou seja, nem sempre você vai ganhar, nem sempre você vai ser bem-sucedido, mas você tem que aprender a se levantar, sabe? Todas essas coisas assim. Eu acho que ela aborda tematicamente muito bem. É tudo que um adolescente passa, né? Tudo que você está sentindo durante aquela evolução da história e você está vivendo junto com ela, né? Os dementadores também, como uma representação da depressão, né? E coisas as doenças psicológicas, né? Que uma criança enfrenta também, e as dificuldades psicológicas, né? Não sei se você já leu sobre isso, a questão do dementador. O dementador é Não, bastante mas como você interessante também. falou, faz muito sentido, né? É, Depressão, cadeia você tem que representação. ter lembranças positivas para expulsá-los. Você acha que ela escreveu isso de propósito? Ah, sim, cara. Ela fez. Tem textos dela, porque depois de terminar os livros, ela tinha um antigo site chamado Pottermore, né? Que é More Potter, né? Então é mais sobre Harry Potter. E ela publicava textos específicos sobre tudo, como ela desenvolveu cada coisa, qual era o significado das coisas. Talvez muito ela Ah, tenha criado maneiro. depois, né? Ou durante. Mas tem coisas que você vê que não tem como ela ter mentido, realmente encaixa com todo o contexto da história. Então o Dementador começa essa criatura que suga a sua vontade de viver, né? Suga a sua alegria. E essa questão de lutar contra isso. E a importância dos amigos, da amizade. A importância de você. O Harry, por exemplo, você deve lembrar no terceiro livro, quando ele acha que foi o pai dele que conjurou o patrono que salvou ele. Lembra na beira do lago? Quando É, e era depois ele do. mesmo. E é ele mesmo, tipo, é a ideia de que meu pai tá me protegendo, e depois ele aprende que foi ele mesmo, que ele não precisava, que ele tinha a força nele mesmo pra fazer algo que ele achava impossível, né? Então todas essas coisas que um adolescente são muito, eu acho que é uma questão, que são coisas muito, eu esqueci a palavra, mas não é construtiva, né? Uma coisa empoderadora para um adolescente mesmo, né? Que você. Ah, entendi. Então eu acho que assim, aquelas coisas que você tava na escola, o Duda mesmo, o primo, né? Como o bully da escola, aquilo que toda criança passa, né? As incertezas. Eu sinto que ela conseguiu captar tudo isso e passar metaforicamente, de forma que você não sente que você está recebendo uma lição, porque criança odeia, né? Que dê lição de moral. Então não tem uma lição sendo ensinada para você, mas é como se o Harry fosse um personagem real que tá te ensinando algo com a vida dele, com a história dele, né? E isso era muito encorajador, cara. Eu lembro de ter essa questão assim de ver nele coisas de mim quando era adolescente e me sentir encorajado, né? E chorar lendo, às vezes Caramba. chorar de tristeza quando aconteceu alguma coisa, chorar de alegria, né? E me sentir motivado até com as ações dele. E ainda mais o Harry como esse personagem que tem muitos defeitos, né? E os amigos complementam, né? Então eu achava muito legal, assim, a questão de como os amigos, né? A questão das doenças psicológicas, os amigos juntos, como eles conseguem passar por tudo isso. Então eu acho que isso é um ponto que ela é mestre em fazer, cara. Eu não,
eu não consigo pegar assim e te dizer o que, onde ela fez exatamente cada coisa, mas você pega o todo e você vê que ela é mestre nisso, né? E conforme o Harry vai envelhecendo, as dificuldades, os problemas mudam e a forma de resolver também muda. Então já não é mais aquele, é tão juvenil, é um negócio tão. Aí passa para a questão da perda, a questão do bem e mal, né? Que não existe bem e mal absoluto. É, A o grande mestre questão. dele durante a vida toda, na verdade, era meio que babaquinha também. E aí você vê que também não era, né? Então tem toda essa. O Dumbledore é um personagem muito complexo e é muito diferente do que você vê na maioria do mestre sendo alguém, né, intocável, assim. E o sétimo livro foi uma quebra disso, quando começou a surgir toda a problemática, com o livro da Rita Skeeter lá, né? A Vida e Mentiras e Algo Dumbledore. Então tudo isso, como eu acho que assim, essa questão de coisas muito mais palpáveis do que um herói absoluto com um mestre absoluto, assim, que é intocável, né? Eu acho que isso, eu não sei se ela planejou desde o começo, eu tenho a impressão que foi mudando a ideia dela ao longo do tempo, é por isso que surgiram alguns furos de roteiro, mas ela captou muito bem, acho que essa questão do que um adolescente precisa ler, precisa ouvir, sabe? De uma forma que eu até então não tinha visto. E eu ficava cativado por isso, sabe? Então, isso é interessante porque isso me trouxe uma questão. Eu já tenho, durante muito tempo, nos últimos anos, eu tenho quebrado uma série como é que eu posso dizer? Uma série de ideias que eu tinha sobre a escrita e que eu tenho visto que são meio que mitos. O primeiro deles, por exemplo, foi essa. Eu já até falei no meu podcast em outros lugares. Eu acho que eu falei no, inclusive, no nosso encontro lá do Entre Conto. Foi essa ideia de que existe uma forma certa de escrever algumas coisas, né? A questão que trouxeram para mim, inclusive lá, que foi uma das críticas que fizeram a mim, é que eu não uso um travessão para diálogo, né? E eu sempre falo que eu li um livro chamado Horizonte, Meridiano de Sangue, que o autor é um livro super consagrado e ele não segue convenção nenhuma de escrito. O cara joga tudo para cima e fala: vou escrever do jeito que eu quero, se você quiser ler, você lê. E é bom, eu li, é bom. Então, assim, ele quebra todas as regras que você aprende de forma. De apresentação do texto, de organização do texto, e você, caramba, né? E agora? E aí, o Harry Potter, ele traz uma outra quebra para mim, que é: eu tenho estudado storytelling já há muito tempo, e a J.K. Rowling não tá nem aí para todas as técnicas, ela não quer saber. O que que você tá. Foda-se, eu não vou fazer nada disso. Eu vou contar para você uma história aqui, que eu acho que é muito boa, que tem uma. Não vou falar nem estrutura, eu acho que a estrutura da história não é boa, cara. Mas ela tem ideias e temas e personagens e ela mostra isso para vocês de uma maneira muito ruim, que é o que eu acho. Só que como as ideias e os personagens são bons, você não tá nem aí. Você como leitor não tá nem aí, né? Então eu acho que ela tá terminando de ler esses sete livros que eu li. Ali, uma das maiores lições que eu tô tirando de Harry Potter é essa ideia de que, cara, você não tem que se prender a regra nenhuma, né, cara? Sim. Conta o que você quer contar, uma coisa que você tem paixão e, cara, vai ter críticas e vai ter elogios pelas mesmas coisas. Nossa experiência no Entre Contos mostra isso, né? Então Pois eu sou é. que tem paixão na história, sabe? É alguém que tá contando algo que é apaixonado, que realmente tá vivo no coração dela. Eu acho isso muito legal. Sobre o que você tava falando me lembra jogo de videogame mesmo. Você pega jogos com ultra gráficos, assim, que tá tecnicamente perfeito. Você joga 15 minutos de jogo e não aguenta mais. Né? E tem jogos que você pega para jogar e você vê muitas falhas, você vê várias. Não é tecnicamente bom, né? E você se diverte. Enfim, eu acho que isso em todas as formas de arte isso aparece, né? Tudo que é produção artística, assim. Às vezes a gente fica. Sei lá, os elementos técnicos são importantes. O próprio cinema, né? Tem muitos filmes que são tecnicamente perfeitos, mas você não sente nenhum. É um prazer assistindo, e tem outros que são. Você vê muitas falhas, você vê coisa tecnicamente muito, muito fraco, mas se diverte, né? Eu acho que isso Cara, realmente é utilizado do que você mencionou. Desculpe. não, você deve saber muito mais das falhas da J.K. Rowling do que eu, porque você leu em loop os livros. Senhor dos Anéis, eu vi em loop os filmes. São, para mim, lá, top 2 melhores filmes que eu já vi na vida. Sim, também gosto muito. E
E, cara, quanto mais você vê, tipo, eu fui, teve um dia que no cinema daqui fez um especial. Em cada dia eles exibiram um dos filmes. Foi sábado o primeiro, domingo o segundo e segunda o terceiro. E eu fui no sábado ver o primeiro filme. E esse filme tem tanto problema. Ele tem tanto problema. Mas, cara, ele é muito bom. Eu me via falando as falas dos personagens. E tinha umas cenas que falavam assim, não tem nada a ver, mas dane-se, né? Sim, cara. É sensacional. E acho que essa é a questão da paixão, né, cara? Se você pega o Peter Jackson, o cara é apaixonado por aquilo, véio. Você sente a paixão de quem tá atuando, né? Daí você pega as histórias de bastidores, como tudo foi feito, os atores que estão ali. É, acho que É. paixão, cara. O próprio Saruman, como que é o nome do ator? Esqueci. Ah, cara, poxa, como é que eu esqueci o nome dele também? Enfim, o Ian alguma coisa. Ian McKellen? Não, É, isso. Christopher Lee, que é o É Saruman. Christopher Lee, isso. O Ian McKellen, acho que é o É o Gandalf, Gandalf, né? é. Mas enfim, o Christopher Lee apaixonado por Senhor dos Anéis, é o sonho dele, ele brigou para fazer o filme. E aí você vê, cara, eu acho que é amor, assim, essa paixão mesmo ali que transparece, né? E aí, sei lá, aquilo te cativa de algum jeito, né? Enfim, pelo menos é o que eu É. sinto. Eu sinto que tem muito amor nas páginas do Harry Potter, sabe? E Sim, isso me muita pegou, atenção. cara. É. Muita atenção. E aí é uma coisa completamente subjetiva. A gente já conversou sobre isso antes, né? Como é que você vai criticar uma arte quando a coisa é tão subjetiva, né? Porque, Sim. cara, no fundo, no fundo, não importa. Ah, é um escritor, é Dostoiévski. É bom, eu li e não gostei. Acabou. Ah, Sim. é o Exorcista. Assisti, Exatamente. respeito o impacto que teve, mas não curti. Cara, a maior prova de que essas coisas são subjetivas é a comédia, cara. Você vai assistir, tem gente que assiste, sei lá, Espartalhões e morre de rir. E, cara, eu assisto aquilo lá e é um Espartalhão. pesadelo pra mim. E eu vou assistir, sei lá, como que é o nome daquele? Todo Mundo Quase Morto, que é aquele humor britânico que você conhece bem, que é muito mais relativo, e eu me divirto muito, e eu tenho amigos que odeiam, cara. Então, o humor é a maior prova de que gostar é subjetivo. Eu acho que isso é uma coisa que a gente sempre conversa, inclusive, que eu tenho sentido ao longo dos anos desde que eu comecei a escrever, de que eu comecei escrevendo, querendo escrever coisas que as pessoas gostavam. E eu Isso. comecei aos poucos a escrever coisas que eu gostava, que eu queria escrever, sabe? E eu acho que isso. Só que o Harry Potter realmente é um fenômeno porque ele pegou a grande maioria, né? Então eu entendo a sua dúvida, assim, né? Como? O que aconteceu? Até os adultos da época, porque meus pais não leram, mas assistiam, iam comigo na pré-estreia do filme, vestido, eu pegava cabo de vassoura e ficava raspando até formar o formato de uma varinha cheia de estopa no dedo. E era eu e meu pai com chapéu de bruxo, assim, meia-noite no cinema. E, claro que meu pai provavelmente tava muito mais por causa de mim do que por causa do filme, mas. É, mesmo nessa. É, pegou. Eu entendo essa questão, né, de como ele pegou todo mundo, né, naquela época, praticamente, assim. Acho que é realmente um fenômeno. E é difícil desvendar, né? Acho que muita gente tentou repetir isso ao longo dos anos desde então, é muito difícil de repetir, né? Não, e é até hoje, né? Porque os meus amigos do trabalho. Porque assim, Harry Potter é ainda mais especial no Reino Unido porque vem do Reino Unido. E eu já ouvi muita gente falar que tem um carinho, eles têm um carinho por Harry Potter porque mostra a Inglaterra de uma maneira que na época não era tão mostrada, não era tão claro para as pessoas como é que. Enfim, mostra o dia a dia ali. Pô, a plataforma 9¼ lá é na King's Cross, que é a maior estação lá de Londres e tal. Ou Os pelo caras menos uma bebendo das mais suco de famosas. abóbora no almoço, coisa mais Suco maluca de pra mim na época. abóbora. Cerveja amanteigada. Sim. Incrível, incrível. Mas assim, o que é engraçado é isso. Por que que eu não tinha lido Harry Potter, né? Porque era bruxo. E aí minha família era muito religiosa. E aí a palavra bruxo era não, não pode ler. É de bruxa, bruxaria. Não, você não pode ler Harry Potter. E aí eu nunca li. Porém, na mesma época, eu li outro livro, que era A Luneta de Âmbar, do Philip Pullman, eu acho. Sim, eu nunca li, mas eu já conheço. E, cara, eu amei. Eu li os três. Desculpa, a Bússola de Ouro. A Bússola de Ouro, A Luneta de Âmbar e A Faca Sutil, que era a trilogia deles. Eu nem sei como é que eles traduziram em português, mas em inglês era His Dark Materials, seus materiais tenebrosos, uma coisa assim. E a premissa, eu imagino que seria também muito atraente para crianças. Porque me atraiu muito. Era uma menina, uma criança também, muito pequena,
era uma criança órfã, que estava num ambiente acadêmico, ela estava na faculdade, porque ela estava sendo cuidada pelos professores da faculdade, entendeu? Então ela tinha todas as figuras ali dos professores cuidando dela, e tinha uma espécie de Pokémon na parada, que era o super atrativo, tipo assim, eu achava irado, porque cada criança tinha um animal, todas as pessoas no mundo tinham animais, só que os adultos, os animais, eles escolhiam uma forma depois de certa idade e não mudavam mais. Uhum. As crianças, o animal podia ser o que elas quisessem, assim. Uhum. Então era tipo um Pokémon mesmo, cada criança tinha o seu próprio animal de estimação ali, que era tipo um animal, tipo uma alma gêmea dele, como se fosse uma extensão delas, assim. E eu achei irado. Esses livros, eles tiveram uma fração do impacto de Harry Potter. Uhum. Mas hoje, eu até, depois dessa conversa, então, inclusive, eu acho que até entendo por quê, né? Porque é uma história muito mais, eu acho que mais pesada. E Harry Potter, ele pegava o dia a dia mesmo, né? Uhum. Ele passava as férias em casa, aí ia pra escola, tinha todos os problemas da escola, né? Tanto que uma das partes que eu achei mais meio chatinhas dos livros é quando eles começaram a entrar na época de namorar. Faz tanto tempo que eu passei por isso, cara. E aí era só um monte de gente se beijando, eu tava, vai. E aí as pessoas falando, ai, ele pegou não sei quem, ele pegou não sei quem. Gente, imagina pra um adolescente lendo isso, né? Tá, é perfeito, é o que eu estou passando. É a sua realidade, cara. É o seu dia a dia. Então, enfim, eu entendo. Outro livro. Ah, desculpa. Não, pode falar. Ah, eu só comentar um outro ponto que eu acho que é essencial no Harry Potter pra esse fenômeno que ele foi, é a questão do universo novo mágico. Cara, porque pra mim, na época, eu diria, pensando agora, que eu era mais apaixonado pelo universo do Harry Potter do que pela história que tava acontecendo. Até que, né, mais pra frente, ali no quinto, sexto livro, realmente ficou muito interessante, e aí eu sou apaixonado, assim, o quarto, do quinto em diante, principalmente, eu gosto muito. Mas na época, pensando bem, eu era muito mais apaixonado pelo universo do Harry Potter do que pela história, pelos acontecimentos em si, pelos personagens, talvez. Eu gostava do Harry, tem aquele negócio, mas, enfim, eu tava muito mais... Era muito mais aquele sonho de ir pra Hogwarts, de fazer parte do universo, descobrir que eu sou bruxa e fazer parte do universo, do que ser o Harry Potter. Entendi, é porque ela... Não, entendi. É porque ela... A forma que os livros são contados dá a entender de que eles são possíveis. Você pode ser só um trouxa. É um trouxa que não sabe que não sabe que existe. É, porque... Cara, tudo, ela expandiu esse universo pós-Harry Potter, com as histórias essas que ela foi escrevendo no site, ao ponto de tudo que existe ter uma justificativa. Por exemplo, você pega as sereias, porque os trouxas não sabiam, as lendas trouxas, então todas elas são de coisas que na verdade são bruxas, mas os trouxas não entendem e transformaram em lenda. Todas a mitologia grega, todas as coisas elas têm assim, na verdade são bruxas mesmo. Só que a gente transforma em histórias porque a gente acha que, né, não consegue entender que aquilo é real. Ela tem os livros, a história da magia, daí conta sobre as bruxas que eram queimadas e como os que eram bruxos mesmo, eles só soltavam uma magia em si mesmo pra não sentir o fogo, eles fingiam que estavam sendo queimados. Então toda a mitologia que, né, a mitologia trouxa, digamos assim, as mitologias, os folclores, na verdade eles são coisas reais no mundo bruxo, que os trouxas transformaram em folclore. Então tem a escola bruxa no Brasil, por exemplo, porque não tem só Hogwarts, Durmstrang e Beauxbatons, né? Tem acho que 10 escolas, se não me engano, no mundo, que são conhecidas. Mas os livros só falam dessas três, né? É só essas três, é que foi, expandiu, né, o universo. É. Então tem o Agadugu, por exemplo, que fica na África, tem escola bruxa na América do Sul, tem uma no Japão, que eu não lembro o nome. É, isso no, agora no Hogwarts Legacy, no jogo, tem muito mais. Tem personagens que vêm dessas outras escolas, né? Ah. E aí você pega, por exemplo, o Kurupira, ele é o guardião das terras da escola da escola bruxa aqui, né? Da escola de magia. Aqui Mas na foi ela que escreveu isso? Ela fez histórias, todas, depois várias histórias pós-Harry Potter no site e tal, vários spin-offs, digamos assim. E ela pegou o Kurupira e botou com... Tirado, não sabia disso, nunca. O Kurupira é um personagem que é realmente uma criatura mágica, real, que os trouxas transformaram em folclore, porque os trouxas não conseguem aceitar o fato da magia existir, então eles justificam a magia como folclore. É, e é muito interessante, tem até uma perspectiva, uma expectativa agora dos fãs de Hogwarts Legacy de que expanda o universo. Tem o Agadugu Legacy, Escola Bruxa Legacy. Que claro, né? Que é, o Warner só precisa querer ganhar dinheiro, que tá pronto, né, cara? É só mudar a skin do Hogwarts Legacy, que já foi um sucesso.
Porque a É, ideia é que irado. isso, que tudo, a magia está em todo lugar, só que os trouxas são incapazes de aceitar a magia. Então a gente cria mitologia, né? E é muito louco essa ideia de que realmente talvez exista magia, eu só não sei. É, É. talvez, eu lembro quando será que a Rowling não deixou, vazou tudo isso? Será que não é uma bruxa que sabe tudo isso e escreveu essa história? Então é muito legal, cara, essa ideia de que existe um outro universo e que é possível fazer parte dele, que é fantástico, que eu posso fazer tudo que eu quero. É muito legal, cara. Maneiro. Não, o que eu acho engraçado nesse world building dela, nessa criação do mundo do Harry Potter, é que por mais que os bruxos chamem os outros de trouxas, a magia, às vezes, que eles usam no dia a dia, são muito, como é que é? Clunky, é muito desengonçada, né? É tipo, Inferiores à tecnologia, digamos assim. isso, exatamente, são inferiores à tecnologia. Os caras não têm um telefone, mano. E não conseguem. É, assim, tem umas coisas que são incríveis. Assim, cara, eles dão Manda uma mensagem pro volta. Coruja, né, cara? Leva 3 dias pra chegar onde você quer Isso! falar. Não, e algumas coisas super inconvenientes, do tipo, a mãe manda uma carta, um berrador pra criança. Mas caralho, vai que recebe o berrador durante uma reunião super importante, a parada vai começar a Isso. gritar e é isso. Você só não tem o que Eu tô no fazer. velório na escola, né, cara? Um berrador lá. Exatamente. É muito engraçado, assim. Essa é uma das. É o outro elogio que eu ia fazer, que eu não sei também se foi de propósito, eu acho que não. Mas que o que me ajudou muito a ler os livros como adulto, sabendo que eram infantis, é que os livros, pelo menos no início, eles não se levavam muito a sério. Eles são muito cômicos. Sim. Porque, para mim, é J.K. Rowling falando assim: olha, se você é criança, você vai achar que isso aqui é legal. Se você for adulto, relaxa. Isso aqui é só uma história para você curtir. Sim. Porque aqui eu sempre conto pro pessoal que eu. Foi que acho que me deu esse estado de que não é para levar tanto a sério esses livros assim. É a história das Mandrágoras. Eu te falei disso. Que ela fica adolescência. Elas ficam adolescentes, começa as mandrágoras. Não, nós temos que esperar elas ficarem adultas para elas serem utilizadas. Mas como é que você sabe em que estágio da vida ela tá? Elas estão adolescentes. Aí tira a mandrágora, ela tá bebendo cerveja e indo em festa. Caraca, cara. Tem É muito espinha. escroto. E aí, cara, você pega uma história que é super pesada, que é sobre uma cobra congelando gente, matando, literalmente, e você coloca uma coisa dessa no meio, e essa quebra de expectativa é muito legal, cara. Você consegue adequar, né, pra todas as idades de uma forma muito legal. E ela é craque nisso, cara. Ela é gênio nisso. Até o último livro, inclusive, que era o livro mais denso e na parte mais bizarra do livro, que é o final, que é quando vai ter. Tá muito perto de ter o grande clímax do livro. Eles estão em Hogwarts durante a guerra, as pessoas estão morrendo ao redor deles. E a Hermione e o Rony resolvem se beijar. E aí o Harry Potter fala: gente, vambora, gente! Aí eles, ah, foi mal. Tipo assim, ela bota você. Caraca, quebrou aqui. Agora tem que voltar. Enfim. Ela é muito boa em fazer essas quebras. Assim. Eu Isso que você gostei. falou de é uma coisa séria, mas não se leva tão a sério, é muito interessante, cara, porque eu acho que isso, se a gente pegar o cinema como paralelo, isso faz muita diferença, cara. Você pega um Jack Snyder da vida, aquele filme novo dele lá de Star Wars, como que é? Ah, não, pelo amor de Deus. Eu nem Você vê que sei. o cara se leva É o do tão a sério. Netflix? É, aquele que ele queria que fosse do Star Wars e ninguém gostou. É. Zack Snyder sendo Zack Snyder, né, cara? Ele se leva tão a sério, quer fazer um negócio tão épico o tempo todo que fica caricato, cara. Agora, quando a pessoa faz um negócio já meio caricato, sabendo que aquilo é engraçado, sabendo que aquilo é estranho, você fala assim, pô, de repente tem um negócio, um furo de roteiro, tem uma bobagem, você fala assim, ah, tudo bem, o cara acabou de falar de uma mandrágora que tem espinha, sabe? É que tem Porque a fim. mandrágora não foi criada pela Rowling, essas coisas não foram criadas, ela se adequou de coisas da cultura pop, da história, da mitologia, do folclore de países, e ela brinca com aquilo, cara. Então, pô, você fala assim, ah, acabou de falar de uma mandrágora, agora acontece um negócio que você sabe que se fosse pegar ao pé da letra seria meio bobo, você fala, ah, tudo bem. Ele deu uma licença poética ali para isso, sabe? Eu sinto isso. Mas eu também. É por isso que os últimos livros eu não gostei tanto. Porque nos últimos livros ela manteve a pegada meio galhofa, porém tentou ser séria. Entendi. E aí que eu queria falar, tipo assim, por exemplo, desde o início, eu ia entrar para as minhas críticas, né? Eu acho que a gente concorda em você que são livros que
que tiveram um apelo muito grande para as crianças, ainda tem. Ah, também isso que eu ia falar, né? Os meus amigos até hoje aqui, meus amigos de trabalho, eles falam que dão os livros de Harry Potter para os filhos e os filhos amam. Uhum. Uhum. E aí leva os filhos para as lojas e o filho fala, eu quero ser da casa tal, e compra varinha, uhum, e compra roupa. Então, é, realmente parece que são livros atemporais, né? Que são para determinada faixa etária. Só que... então aí vem as minhas críticas, e eu acho que a crítica pode ser mais vista como não funcionou pra mim, né? Uhum. Porque como adulto, e também se você que tá vendo esse podcast quiser ser escritor e não vai escrever pra criança, talvez seja interessante ouvir isso. Porque aparentemente a criança não tá nem aí, essa é a verdade, né? O adolescente, às vezes as pessoas que estão lendo pela primeira vez não estão notando essas coisas, mas pra mim foram muito gritantes. Então, por exemplo, um dos recursos que ela usa muito, que eu te falei, que é o que realmente me parece quando eu leio, eu falo assim, a J.K. Rowling não sabe fazer, ela não sabe. Ela quer te contar uma história e não sabe como. Porque pra mim uma história tem que ser muito natural. Ela vai acontecendo, não, se você vê a mão do autor, pra mim me tira do livro. Uhum. E a J.K. Rowling tem uma hora na história que ela fala assim, eu preciso que o Harry Potter saiba disso. Eu não sei como ele vai descobrir isso. Solução: ele vai estar andando um dia, vai ouvir alguém conversando sobre isso. É isso. Ela usa isso infinitas vezes. Todos os livros ele está andando pelo corredor. Os dois professores estão tendo uma conversa atrás da porta super importante, que é exatamente o detalhe que ele precisa saber para desvendar toda a história. Aí ele vai lá e fica ouvindo tudo e depois vai embora. Cara, quantidade de vezes que acontece. Só que então, nos primeiros livros, eu falo, tá, bobo, mas é a ideia, os livros não se levam muito a sério. No último livro, ela tava se levando muito a sério, é o que me pareceu. Uhum. O livro ele tava mais pesado e tal, e ela continua usando isso, que eles estão lá fazendo, eles estão se aparatando em um lugar diferente. Cara, tem um dia que eles aparatam justamente na floresta, no ponto certo que as pessoas estavam passando para falar sobre o que eles precisavam saber e tal, sobre as notícias que eles precisavam ter. Eu até esqueci que eles estavam conversando. Mas eu, cara, agora me perdeu, porque esse livro não tava me passando essa ideia, né? De que ele era tão galhofa assim. Mas... É que eu acho que ali ela já aposta na ideia de que quem chegou tá envolvido, sabe? E já não tá mais tão preocupado com a forma e sim com o conteúdo. Esse é o meu palpite. Tem coisa, por exemplo, no final o fato do Harry tá exatamente onde o Snape acabou de tomar a mordida da cobra pra ele pegar lá a memória, né, cara? Isso! Por isso mesmo isso. Na época eu pensei, mesmo como um apaixonado completo, eu pensei, nossa, se o Snape podia ter morrido sem entregar, nunca entregar essa memória, né? Seria muito provável, inclusive. Mas eu acho que chega um ponto... Tudo é muito assim, providencial. É, providencial. E a própria Rowling, ela já deu entrevistas de que ela... O Dumbledore e a Hermione eram a voz dela na história. Então sempre que ela queria passar uma informação, uma mensagem, ela usava o Dumbledore e a Hermione como porta-voz. Isso é oficial, assim, não é nem teoria. Então você vê que as grandes sacadas, assim, as grandes frases marcantes, elas sempre vêm... As grandes coisas explicativas, ela sempre vem do Dumbledore e da Hermione, né? Então eu sinto que ela nem fez isso como algo que ela escondeu, não, assim. Ela nem tenta disfarçar. Eu acho que muito vem da ideia que o livro... Eu sinto que Harry Potter tem uma ideia de coisas meio predestinadas, assim, sabe? Coisas que acontecem numa determinada ordem para levar a uma determinada consequência, como uma própria parte da construção da mitologia e do universo, daquilo, como se a magia fosse meio providencial. Eu tenho essa impressão, pelo menos, eu não tô passando pano não, tá? Não precisa concordar e nem precisa ser uma boa justificativa, mas é como se... Eu tenho a impressão de que ela tem esse caráter meio providencial, assim, realmente. A magia tem uma forma de acontecer em que as coisas se conectam, sabe? E isso transparece ao longo de todo o livro, né? Como eu falei, pra mim, como eu tava totalmente envolvido, eu acho que talvez seja a ideia, talvez seja o sentimento da maioria, você já tá tão envolvido que você sabe que tem alguma coisa ali que... Então, se foi fácil demais, que foi muito providencial, mas você já não tá mais preocupado com isso, porque você quer saber onde isso vai dar. Tipo, eu tava querendo tanto saber... Foi tão impactante as memórias da penseira do Snape lá, quando, né, do Harry da lágrima, que eu tinha acabado de pensar, pô, o Harry tava ali bem na hora, imagina se ele morresse antes. Só que duas páginas depois eu não tava nem aí, cara.
Porque era tão incrível o que tava naquela memória que, pô, eu já relevei totalmente, sabe? É, e a gente tem que conversar sobre essa memória, então, porque essa parte me incomodou muito. Porque eu sempre tinha lido, né, eu vi alguns rankings de personagens mais amados de Harry Potter. E o Snape estava em quase todos eles, em alguns em primeiro lugar. E eu tava lendo os livros atrás de livro atrás de livro, e eu falo, não tem como. É a pessoa mais asquerosa de todos os livros. É um ignóbil, né? É imbecil, é um vilão, não tem como. Mas eu sabia que, né, é possível, algo tem que acontecer para transformar ele em uma pessoa amada. E nada, então no último livro, e nada, cara, em 2 páginas, ela transforma o personagem em 180 graus. Ele é o maior vilão da história. Para mim, ele é mais vilão do que o Voldemort. Porque o Voldemort, ele é mal por mal. Eu quero ser mal, eu quero matar as pessoas. E o Snape, ele gostava de ver sofrer. Ele falava Ele é assim, meio. eu vou te atentar. E com criança, ele falava assim, você é criança, eu vou tratar mal você desde os seus 11 anos de idade, sabe? E você teve muito mais tempo com o Snape para odiar o Snape durante 7 livros e meio. 7 livros e 3 quartos. Que é só no finalzinho, né? E aí, cara, no último quarto do último livro, você me tenta transformar o Snape num herói. Não funcionou. Cara, em 2 páginas, cara. Cara, mas sabe que Eu eu. achei muito. Eu achei assim. Desculpa, rapidinho. Eu achei muito. Muito barato. Tipo. De novo, eu acho isso um pouco. Eu acho uma ferramenta muito, muito ruim de se usar. Eu sempre uso uns exemplos assim que são grotescos. É a mesma coisa, para mim, foi a mesma coisa de chegar no final de Senhor dos Anéis, e em 2 páginas, o Sauron é o grande herói. Ele não fez isso por mal. O Sauron, na verdade, é o que ajudou o Frodo desde o início a destruir o Anel. Eu, pô, calma aí! Você quer que eu compre isso? Depois de odiar o cara por 7 livros e meio? Complicado! Mas enfim, eu entendo. Mas sabe que eu acho que assim, os fãs eles são um pouco intensos, né? Eu, por exemplo, eu não sou apaixonado pelo Snape, cara. Porque para mim ele não é herói. Ele não foi um herói na história. As motivações dele para mim são consistentes, porque tudo que ele fez foi por egoísmo, não foi por bondade. Isso. Ele só fez tudo o que fez pelo amor a Lilian, né? Ele não fez porque ele é um. De repente ele descobriu. Tanto que quando ele vai pedir pro. Ele pede. Pro, ele descobre a profecia e ele vai pedir pro Voldemort, pro Dumbledore pra proteger a Lilian, né? Porque ele sabe que o Voldemort entendeu que o menino mencionado na profecia era o Harry, não o Neville, e ele ia matar a família. E quando ele vai pedir, o Dumbledore sempre sente repulsa. Ele fala: Você quer que eu proteja a Lilian e o filho e o marido? Eles podem morrer? Então ele nunca teve nenhum grau de bondade ali, ele não se converteu, ele não se tornou bom, porque ele não pessoal, o Voldemort, ele era um seguidor fiel do Voldemort, e ele não se tornou, de repente pensou, pô, eu errei, né? Eu tô do lado errado dessa história. Na verdade, ele soube que a pessoa que ele amava ia morrer, por causa de uma informação que ele entregou, não foi capaz de lidar com a culpa, e aí ele estava disposto a entregar a criança, ou o marido podiam morrer, desde que salvasse. Então, eu acho que assim, a forma como foi glorificado o Snape e o Draco Malfoy também, porque por algum motivo, depois que acabou, o Draco Malfoy virou o príncipe incompreendido para Só muito fã, porque que ele eu não estava entendo. incomodado, né, com as coisas que estavam acontecendo. Ele foi um que percebeu que estava fazendo, não, estava do lado errado, e pô, É. e mudou de ideia, mas ele não é nem um heróizinho incompreendido, né? Do Não. jeito que alguns fãs pintam, tem um monte de fanfic dele. Enfim, eu acho que isso é uma coisa muito mais da intensidade ali dos fãs do que uma coisa que a história conta, cara. Para mim, o Snape continua sendo um personagem repulsivo, porque você descobre que é, na verdade, eu acho um puta plot twist que ela já tinha planejado desde o começo, tanto que quando começou a gravar o primeiro filme, ainda não tava no último livro, tava lá pelo quarto, não lembro bem. E o Snape, o autor do Snape, ele já sabia do final dele. Ele era o único. Não sei se você sabe disso, mas a Rowling chegou e contou só pro. Esqueci o nome do ator que faz o É, Snape. ele morreu, né? É, ele já morreu, mas ela chegou para ele, só ele, ninguém mais sabia, nem o diretor do filme sabia. Ela Alan contou para Rickman. ele o final. Isso, que é um baita ator, né? É. Contou só para ele o final do Snape, para ele poder atuar de acordo. E o Eu tinha filme ouvido também é. falar uma coisa assim, rapidinho. Eu tinha ouvido falar que ele, na verdade, não estava gostando do papel do Snape. Esse eu Porque não eu tinha ouvido sei. falar assim, que ele falou, pô,
não tô curtindo, vai ser só isso? E aí a J.K. Rowling contou pra ele, ele, ah, ah tá, aí ele manteve. Pode ser só fake news também, não me leve tão a sério. Mas sabe que o filme, eu acho que também é muito responsável, os filmes são muito responsáveis por essa glorificação do Snape, porque se você comparar o Snape dos filmes com os livros, é outro personagem, né? Ele é um personagem... Ele é bom, ele faz mais brincadeirinhas no filme, empurra a cabeça do Harry e do Rony. Cara, ele é detestável nos livros e ele é carismático nos filmes, vamos falar a verdade. Então, cara, eu acho que essa glorificação dele tem muito a ver com os filmes e não com os livros. Porque quem leu os livros dificilmente vai ficar apaixonado por ele no final. Porque ele não mudou ele não mudou o coração dele. Ele continuou mantendo a mesma natureza que levou ele a se tornar um comensal da morte. Ele só trocou de lado. Porque pela culpa de ter feito da Lilian, que a pessoa que ele ama, ter morrido por causa da informação que ele entregou. E do Dumbledore falar, você vai proteger a criança? Ele fez um juramento, ele fez uma promessa pro Dumbledore de que ia ser o espião se o Dumbledore protegesse a criança. É por causa da culpa. Então em nenhum momento ele virou um herói. Ele continua sendo desprezível como ele sempre foi. Ele, até o final, ele só fez aquilo tudo pra aplacar a própria culpa. Porque ele se arrependeu, em nenhum momento ele sentiu arrependimento. O que eu descrevi para um amigo meu, que também é aficionado por Harry Potter, falei para ele assim, o Snape, ele me parece ser um colega, assim, por exemplo, um colega de classe, colega de trabalho, que você sabe que é nazista. Mas ele luta para não falar isso para ninguém, nem para exercer, ele sabe que é errado ser nazista. Mas ele é. Então, ele luta pra manter aquilo com ele, entendeu? É mais ou menos isso. Aí você fala assim, cara, eu não vou odiar o cara porque ele tá se esforçando. Uhum. Mas ele é um nazista. Cara, vamos pegar essa metáfora que você usou. Digamos que o cara fosse um general da SS. E ele faz um pedido pra Hitler pra não matar uma judia que ele é apaixonado e a família. E Hitler não conseguiu. E ele, pô, se arrependeu, fui eu que dei a informação. Ele me prometeu que não ia matar ela. Ou seja, ele entregou a criança e o pai. Porque se você lembrar, quando isso é importante pra história, quando Voldemort chega, ele fala pra ela sair da frente, que ela não precisa morrer, porque ele tava cumprindo, Voldemort ia cumprir a promessa que ele fez pra Snape de não matar a Lilian. Ou seja, Snape entregou a criança e o pai. Sim. Ele não é um mocinho, cara, ele não é um herói. Desde que, né, por favor, só não mate a Lilian. E o Voldemort ia cumprir, só que o Voldemort não tem nenhum escrúpulo e não tem amigos, né? Então na hora que a Lilian se recusa, ele não tá nem aí, ele vai e mata. Ele não se esforçou pra cumprir a promessa que ele fez pro Snape. Pela Lilian ter ficado, né, e resistido, isso gera um efeito, uma reação em cadeia, por ela ter resistido. Ela morreu pra proteger a criança, isso gerou aquele feitiço de proteção, da magia ancestral, do amor e tal, que impede que o Harry morra pelas mãos do Voldemort, né? Que aí e aí acabou gerando uma horcrux sem querer no Harry, que o Voldemort não tinha planejado. Enfim. Mas o Snape, ele não pediu pra não matar a criança, ele não pediu pra não matar o pai, ele só pediu pra não matar a Lilian. O Voldemort não se esforçou pra fazer isso. Ele pediu primeiro pra ela sair da frente, você não precisa morrer, porque ele ia cumprir a promessa. Mas como ela insistiu, ele falou, ah, tudo bem, vai você também. E o arrependimento fez com que o Snape se tornasse um espião, e porque daí ele pediu pro Dumbledore proteger a criança no lugar da mãe. E o Dumbledore fala, eu faço isso se você jurar a lealdade a mim. E até o final ele mantém isso, ele odeia o Harry, cara, claramente. Ele odeia os alunos, né, no geral. Mas ele odeia o Harry, primeiro, porque ele odeia o pai, né, aqui, do Harry, e segundo, ele odeia o fato de ver a Lilian no Harry, porque o Harry tem os olhos da Lilian, e o Harry lembra pra ele o arrependimento dele. Ou seja, eu acho ele um baita personagem, porque ele é muito complexo, mas realmente transformar ele num herói é um grande erro dos filmes, cara, não é... E o livro não justifica isso, o livro não transforma. Então talvez esses livros que você vê é por essa ideia aí, passada nos filmes, e que ele é um herói, e carismático, e bem-humorado, que é o contrário do que ele é, né? Eu tenho que dar o braço a torcer que, depois de ler as memórias dele, minha visão sobre ele mudou, realmente. Não tem como não mudar, né? Porque você entende tudo que foi feito. Eu não gostei do fato de isso ter sido contado em duas páginas, no último livro. E isso é também um dos problemas que eu acho que a J.K. Rowling tem com a forma que ela escolheu para narrar Harry Potter. Ela narra em primeira pessoa, terceira pessoa, só que focada no Harry Potter, né? Uhum. Então, tudo o que acontece é o que o Harry Potter vê. Ele tem que estar presente, né? Ele tem que estar presente. Uhum. Ela não consegue, ela só tem acho que duas cenas. Tanto que eu fiquei assustado com um dos livros que começa no gabinete do primeiro-ministro da Inglaterra. Aí, ué, foi a primeira cena que eu vi que não tinha Harry Potter.
E teve umas duas cenas. Foi essa e foi a cena que quando o Voldemort já aparece pela primeira vez, ele ainda tá definhado. Aquele livro começa, é o quarto livro, né? É o quarto que ele mata o caseiro lá, né? Isso, começa com o Aqui, na caseiro. verdade, Caramba, não tem Harry isso é um Potter. sonho do Harry, cara. O Harry sonha com isso, pela ligação que ele tem com o Voldemort. Ah, Ou é seja, até não verdade. faz o lado do Harry isso aí. É É só a cena do verdade. primeiro-ministro, que eu me lembro de cabeça, é só a cena do primeiro-ministro trouxa que não tá ligado ao Harry, que ele nem imagina, que ele não sonha. É Realmente. verdade, não tinha pensado nisso do sonho, não. Então é isso. Então, assim, ela se força a falar: tudo que eu vou contar tem que ser presenciado pelo Harry. Só que de vez em quando ela não consegue. E aí, Daí quando ela ela dá força a barra, essas. por exemplo, ela bota que a capa de invisibilidade é uma coisa mais roubada que tem. Então ele consegue estar presente em lugares onde ele não deve estar só para poder contar uma parte da história que, né, ele está ali. E outra é isso: a penseira é uma outra ferramenta que ela pegou que eu achei muito forçação de barra. Que é, eu vou te mostrar só as memórias exatas do que eu quero mostrar para você para te contar a história. E a penseira nunca fez muito sentido para mim, porque se são as memórias do Snape, ele não saberia quem tá atrás dele, por exemplo. Ele tá andando, e aí o Harry Potter tá na memória dele vendo que não sei quem tá seguindo ele pelo corredor. Como é que você sabe disso? O Snape não sabia. É a memória do cara! cara, aí muita coisa vai entrar no campo do é magia, pô. Aí não tem como. É magia, pô. O cara faz, desaparece aqui, aparece lá. Aí você tem que relevar. É porque quando eu enxergava, eu vejo muito essas ferramentas do autor. Eu Ah, leio e sim. penso assim, eu sei o que você está fazendo aqui. É como se a Rowling fosse um deus do universo Harry Potter, assim, né? Ela E de vez em quando ela se mostra. aparece pra fazer, né? Pra sei lá, pra tornar algo possível. Mas, cara, é o que eu falei. Eu acho que a imersão e todo o resto, mesmo quem tá consciente disso, eu acho que a maioria das pessoas ela tá disposta a relevar. É aquela coisa que você adora e você fala assim: ah, tudo bem, eu vou relevar, sabe? Todo mundo tem Sim. alguma coisa assim, alguma série, algum filme, alguma coisa que você sabe que tem umas coisinhas e você fala assim: ah, eu passo um pano pra isso, porque eu tô me divertindo, sabe? É, os melhores, tanto que eu falei, são os Anéis. Outro dos filmes que eu. Um dos filmes que eu considero os melhores filmes que eu já vi na vida, que é o Interestelar. Eu sei dos Filmaço. problemas que ele tem. Entendeu? Todo mundo Sim. sabe dos problemas que ele tem, mas eu relevo, eu sei. E você sabe a hora que o Nolan tá falando com você, né, cara? Pega o papelzinho, dobra, põe a caneta. Você sabe que o Nolan tá te ensinando algo ali. O cara não faria isso na vida real. E você fala, ah, tudo bem, cara, tá da hora, puto, que legal. Você pega a penseira lá, você fala assim, ah, pô, isso não existe, mas, pô, que da hora, o cara põe o pensamento ali, meu, ele tá vendo. Entrou com o Harry, vai ver as memórias da infância do Voldemort. Tipo, eu sei que ali tem umas coisas que não faz sentido, mas é tão legal o que ela me entrega com aquilo, o que ela me entrega com aquela ferramenta. E você fala assim, putz, cara, tudo bem. Se não fosse a pensar, não ia ver isso, sabe? Então eu acho que ela é autoconsciente, assim, ela sabe. Eu tenho a impressão de que ela sabe que ela tá forçando a barra em umas coisas, mas que ela é tipo, ok, eu tô forçando a barra, mas acredita em mim, isso vai te entregar uma coisa legal. E eu acho que a maioria compra. E aí é mérito total do autor, cara, porque se eu for fazer isso num conto dentro de contos, eu vou me destruir, porque eu não sou a Rowling. Sim. Tipo, cara, e aí é mérito de quem consegue, é mérito do Nolan, é o próprio Batman, né, cara? É uma trilogia magnífica, eu amo, mas tem muita coisa ali que você fala, ah, ok, tudo bem, né? Mas assim, cara, é mérito do cara. Se ele consegue me mostrar que ele tá ali, tipo, interferindo, que ele tem uns Ex Machina ali, ou ela, né, ou qualquer autor, e mesmo assim eu adoro, pô, eu acho que é realmente é mérito total, porque não é todo mundo que pode fazer isso, cara. A maioria não pode, né? A maioria não tem essa licença poética para fazer um negócio ali que você percebe e você fala assim, ah, mas vamos lá, eu embarquei nisso. Eu acho que é mérito dela, cara. Eu considero isso dentro do mérito da ideia de que, ah, é magia. E a gente ficar, passar o pano a esse ponto, quer dizer que ela acertou em alguma coisa, sabe? É a O minha lance sensação, do é pelo menos. magia, o lance do é magia eu não uso desse jeito, porque eu acho para mim um argumento meio fraco, mas eu entendo exatamente o que você está falando, do tipo, tô gostando de tudo, não gostei disso, mas estou disposto a aceitar, né? Porque Porque eu acho o que que ela toda tá me obra vai entregando ter aqui, isso isso. vale. É, isso que você falou, toda obra vai ter isso. Como eu falei dos filmes e tal, toda obra vai ter isso. E assim, mérito dela, concordo, até mesmo porque, cara, faz uns 5 anos que eu tenho feito uma coisa que é o resumo das minhas leituras no final do ano. Que eu pego todos os livros, sempre que eu termino um livro, eu tiro uma foto e anoto o número de páginas. E no final do ano eu vejo quantas páginas eu li e posto no meu Instagram. E a minha média era ali 2.000, 2.500 páginas por ano.
Eu terminei de ler o sétimo livro agora esse mês. Eu já li 3.500 páginas. 3.500 páginas e não tá nem no final de julho, cara. Então, assim, eu não... Você nem é apaixonado, né? Eu nem era, só que eu me via virando... E é sempre assim. O Harry, pelo menos a minha leitura do Harry Potter era sempre assim. Eu tô muito curioso porque agora é o próximo livro. Aí eu começava a ler. Aí tem a barriga. Todo livro dela tem a barriguinha. Aí eu lia lá um pouquinho todo dia. Quando chegava ali no último ato, eu falava, caraca, quero saber o que aconteceu. E aí eu lia lendo tudo de uma vez. Então, tinha vezes que eu dormi 2 horas da manhã pra terminar de ler. Não posso parar aqui, não posso parar aqui. Exatamente, é o que eu te falei. Como ela te promete coisas, entrega muito bem no começo, e vai... chega uma hora que você tá dentro, cara. Você fala, vamos ver o que ela vai me entregar com isso. Porque você, ela já te provou que ela vai entregar algo bom com aquilo, sabe? É. Eu acho que esse é o meu ponto, assim. Eu acho que como isso foi gradual, é, no começo era mais infantil, mas entregava umas coisas muito legais, e na hora que ficou mais sério, você já tá dentro, cara. Você fala assim, ah, ela, meu, ela já me entregou tanta coisa, que vamos ver o que vai sair disso. Então, eu acho que ela tem essa capacidade, e não é só no Harry Potter, não, porque eu li outros livros dela também, aquele Morte Súbita, e é a mesma coisa, cara, os personagens são tão bons, e ela entrega umas coisas, assim, que você embarca, e você fala, vamos ver o que ela... Eu não sei você, mas eu gostei bastante de Morte Súbita, pelo menos, faz tempo que eu li, não lembro bem, mas eu acho que ela tem essa capacidade, sabe, que é um dom mesmo, eu acho que aí ela se destaca dos demais, e talvez seja um dos motivos dela ter chegado tão longe, que é a ideia de, putz, meu... Que maluquice que tá acontecendo aqui. O que será que vai sair disso? O que ela vai me entregar? E geralmente é muito bom o que ela entrega, sabe? É, entendi. Eu li Morte Súbita também. Foi um dos livros que eu li que eu lembro de ter gostado, mas eu não lembro de nada. Ele não ficou. É, eu também. Que... Eu já li 2 vezes e não lembro da história. É, então. É um livro que eu acho que é passatempo, assim. Foi a mesma coisa que aconteceu quando eu li Código da Vinci. Li, muito legal. Fechei o livro, não lembrava mais nada. Então... Sim. É um livro que não fica, é mais pra se divertir e tal. Não, mas é isso, eu concordo, cara. Eu acho que a gente. É óbvio que em uma hora a gente não. Uma hora e 10 a gente não tem como tocar no cerne. Harry Potter é muito grande, né? E já tiveram muitas discussões sobre Harry Potter. Essa conversa aqui, em parte, é uma forma de eu extravasar, porque eu li os livros, eu queria falar com alguém. E eu queria falar com você especialmente. Espero ter atendido expectativas, cara. Não, ainda até agora eu quero reclamar. Vamos lá, quero antes da gente fechar a conversa, eu quero reclamar. Primeiro, mortes. Eu acho que a J.K. Rowling, ela pega ali as 2 primeiras mortes dos livros dela. São impactantes. Depois de um tempo, ela pegou uma mania de fazer umas mortes off-screen. Tipo, tá assim, de repente... Ih, morreu! Ué, rapaz, tô sabendo que morreu. Aí você... Caraca, mas era um personagem foda! É, morreu. Sei lá, tá de sacanagem, cara. Olha, mas quem você tá pensando? Eu não tô lembrando de ninguém nessa situação dos mais importantes. Olho Tonto? É, o Olho Tonto realmente... Tipo, ele tava na cena, mas você não... O Harry não tava perto, né, aquela história. Então, porque eu acho que ela se força a ter o Harry perto. Só que mesmo com o Olho Tonto, que é o que eu me amarrava, uma que me pegou, que me deixou puto, foi o George Weasley. Foi o George que morreu? Putz, eu sempre confundo quem morreu. Acho que foi o George. Um dos gêmeos, né? É. Porque, assim, explosão. Eles estavam lá, tá tudo bem, explodiu, morreu. Oh, caraca, mas não teve... Sabe, ele, cara, ele foda, ele é um dos melhores. Eu me amarrava nos gêmeos. Eu gostava muito também. Morreu com uma bala perdida, basicamente isso. Tipo, caraca, dá mais alguma coisa. Sabe? Eu fiquei muito mal com aquela voz. Falei, cara, se tratou ele que nem lixo, vai tomar banho, cara. Não gostei, não. E pra mim já foi impactante, cara. As mortes no geral, como talvez pela outra época, como eu tava falando, né? No momento, tava muito envolvido. Mas pra mim foi impactante, cara. Até chorei quando o Jorge morreu. Agora, apesar de não lembrar quem é quem aqui, mas até chorei. É porque ficou. Quer ver, por exemplo, tem uma hora que fazia inventário. Gente, o Lupin e a esposa. Eles aparecem mortos e você, cara, gente, você criou uma ligação tão forte com esses personagens pra no final você ver, ah, essas são a lista das pessoas que morreram. Oh, pô, mas é isso mesmo, cara? Eu tenho a sensação nessa hora de que é tipo casualidades da guerra, sabe? A ideia de que... Sim. A ideia de que a guerra, assim, as pessoas
estão ali, elas estão morrendo, assim, não é uma coisa que vai ter destaque, não é uma coisa que chama atenção, sabe? E quando você vai ver, puto, muita gente morreu. Eu tive essa sensação, assim, sabe? De ninguém tá seguro. É, então, não É. sei. Não, então, essa parte eu também fiquei pensando muito. E eu concordo com você, porque é assim. Como ela fez. Todos os personagens para mim são marcantes. Todos não, né? Mas a maioria, né? A maioria. E você não pode fazer um drama para cada personagem marcante. Senão vai ser Exatamente. todas as mortes dramáticas e eu reclamar disso também, né? Só que, cara, olho tonto. Teve umas que ficaram. Eu acho que a que mais me pegou foi a do Weasley, a do Gêmeo, cara. Ah, é, do Gêmeo, realmente, foi Porque, o cara, Dobby foi também, muito cara. Putz, gratuito. o Dobby foi O complicado Dobby foi também. dramático. Foi Porque ele triste, tava cara. lá, salvou, e aí pegou, tudo bem. Ele meio que morreu pelo Harry, porque você não sabe o que aconteceu com aquela faca. Ia acertar alguém, meu irmão. Acertou o Dobby. Mas se não tivesse ele lá, às vezes pegava alguém. Então, mas realmente, o Dobby foi. É. É, tem alguns muito bons, a Edwidge também, a Coruja. É, que ela morreu salvando o Harry, né? E eu fiquei sabendo, inclusive, essa semana, que a praia que o Dobby morreu, você já viu isso? O Tá pessoal achou, gerando cara, um cheio de transtorno meia. pros. Tá gerando um transtorno pros locais lá, a pessoa tá reclamando. Não, eu ia achar o máximo, cara. Não moro lá, né? Faço falar, Cara, né? eu acho que é isso que é legal, assim, é de tudo, eu acho que é como os personagens são vivos, sabe? É Sim, como eles são sim. palpáveis, cara. O Dobby é um elfo doméstico, pô. É, tem coisa menos palpável que isso, menos real que isso. E aí um monte de maluco viaja o mundo inteiro para ele colocar uma meia lá onde ele morreu na fantasia, sabe? Que Eu não acho foi que nem esse onde é ele o morreu, é. Pois é. grande mérito dela, assim, é que os personagens eles são vivos, cara. Eles têm alma, sabe? E isso é muito difícil de você encontrar, até nas grandes obras, assim. Vai falar que você nunca viu aquele filme que você adora, mas você fala assim, ah, puto, mas os personagens não são vivos, né? Agora, cara, o que ela consegue fazer é impressionante com todos os personagens. Você pega depois de um tempo a tia Petúnia, você vai entendendo as motivações dela. Você pode continuar odiando ela pelo que ela fez com o Harry a vida toda, mas as motivações, os sentimentos dela, a mágoa, o rancor. O Duda no final, que ele nem pede desculpa, ele só vai e aperta a mão do Harry, aquela cena mais emocionante de que É. É, parece que ele aceita. cresceu, sabe? E isso, cara, é algo espetacular, assim. Eu acho que é o que eu disse antes: os personagens e o universo do Harry Potter são vivos, cara. Você sente, assim, você sente amor, você sente, sei lá. E aí eu passo o pano pro resto, cara. O Harry precisa saber daquela informação, pô. Vai ter que chegar nele. Aí, então me entrega essa informação aí num canto. Aí. O Harry tá fugindo de um lugar e tá com a capa e vai parar no Snape conversando com o Quirrell. Enfim, eu acho que assim, como é muito vivo, como é pulsante a história, eu acho que aí pegou, cara. Eu acho que uma vez que você conquista um leitor, sei lá, um espectador de um filme, né, que tá assistindo um filme, eu acho que você conquistou a pessoa tá disposta a viajar, a embarcar na sua jornada. Eu acho que isso é uma coisa que ela fez. E que pouca gente faz, cara. É por isso que muita gente tentou repetir a fórmula do Harry Potter ao longo dos anos, né? E raramente você vê um que chegou lá, cara. E acho que Não, que nenhum, na nem Harry verdade, Potter, acho que chegou não lá. tem, não. Não, é. Mas raramente você vê um que chegou perto. Você pega um Peter Jackson, não tem nada contra, assim. Peter Jackson, Maze Runner, sei lá, um monte de fantasia que foi saindo depois, meio estilo, assim, Percy emulando, e nada Jackson, né? chegou perto, né? Você tá falando de Percy Jackson? É, Percy Jackson. É. Eu falei o Você quê? falou Peter Jackson. Falei, o que que o Peter Jackson fez de Harry Potter? Tô tentando lembrar aqui. Não, Percy Jackson, desculpa. É. Mas enfim, eu acho que tem isso, cara. E aí é algo que você. E eu acho que, como é uma história muito rica e um universo muito amplo, os fãs tiveram um papel importante nessa. Aí, um último ponto que eu tava pensando também nesses dias. Os fãs tiveram um papel muito importante em manter esse universo vivo e em preencher as lacunas. Porque o que tem de teoria e coisas que foram se comprovando, teorias que os fãs fizeram e ela comprovou, teorias que os fãs fizeram e ela rebateu e fez outra teoria por cima. E como os fãs eles se engajaram em manter esse universo vivo é algo que, cara, eu acho que é essencial para a mitologia ser atemporal assim. E Eu mérito acho que dela de isso. ter visto isso e aceitado o engajamento e Exatamente, cara. trabalhado em cima, né? Pô, o pessoal quer mais da minha história, meu universo ficou faltando, tem espaço para mais, e eu vou continuar produzindo ele, eu vou continuar entregando isso, eu vou validar teorias, eu vou. Cara, eu acho que isso é o mérito dela, uma puta sacada. E os fãs, eu acho que eles são essenciais, cara. Porque você ainda hoje, eu ainda hoje assisto vídeo de Harry Potter quase todo dia. Tem uns canais aí que posso até te recomendar, muito bons no YouTube, não sei se eu posso falar aqui, mas enfim. Fala? Tem, Ah, por exemplo, depois você me manda também, né? Tem o Caldeirão Furado, que eu acho que é o maior canal de Harry Potter do mundo, se não me engano, que é muito bom.
Tem Wizarding Bruno, que é muito legal, esses são os que eu sigo mais, assim. E, meu, e tipo, todo dia, cara, é vivo, continua saindo coisa, continua saindo teoria, continua explorando todas essas brechas, e será que foi furo de roteiro, será que não foi? Cara, eu acho que é essa capacidade dela de criar um universo vivo, personagens vivos, que as pessoas abraçaram e se tornaram parte desse universo, é uma coisa, assim, eu acho que não tem muitos paralelos na história, sabe? Não tem muitos, eu tô falando que não tem nenhum, né? O Tolkien criou um alfabeto, né, cara? Enfim, né? Ah, Eu não tô é falando outra que não tem história. nenhum. É, mas que tem poucos que criaram isso. Sim. Eu lembro que quando eu era jovem, eu nunca entendi, até hoje não entendo a galera que tenta comparar Harry Potter com seus anéis. Ah, puta bobagem, né, cara? A única forma que eu vejo disso ter acontecido é que eu acho que os filmes saíram no mesmo ano. É assim. Acho que o primeiro Harry Potter saiu no primeiro ano do primeiro Senhor dos Anéis, o filme. E aí, de alguma forma, as pessoas tentaram comparar. Cara, são não tem como comparar. São duas obras Não tem. com abordagens completamente Pode diferentes. amar as duas ao mesmo tempo, cara. Não faz a É, menor pois diferença. Não precisa escolher um lado. Mas acho que aí entra uma questão mais profunda da natureza humana, cara. A necessidade das pessoas escolher um time, assim. é. Exato. E tem que ser contra E, o outro, né? tipo, Isso aqui é melhor que isso aqui. você precisa gostar do Cristiano Ronaldo ou do Messi, sabe? Você não pode gostar dos É. dois. Os caras jogam ao mesmo tempo. E eles não são. Sei lá, não precisa existir um ou outro. Você pode gostar dos dois, assim. Eu acho que E tá um aí vai também. ficar irritado se você gosta do outro, que ele nem sabe que Exatamente. você gosta dele. E aí você precisa falar que o Cristiano Ronaldo é ruim porque você gosta do Messi, mesmo sabendo que não é, ninguém é maluco pra falar, assim, sabe? Só que é isso, cara, eu acho que entra nessa questão de você escolhe um time, você abraça esse time aí e defende ele, assim, e aí vai... Enfim, acho que aí é mais a natureza humana mesmo. Eu acho que dá pra curtir os dois sem nenhum problema, cara. Se for falar de... Aí um último ponto pra você pesquisar aí se você tiver interesse é... Se for falar de imitação, de plágio, o que for, tem uma questão daquele... Livros de magia, né, do Neil Gaiman. Não Esse sei se aí você já ouviu antes de falar. Harry Potter, não foi? Saiu bem antes, cara. E é muito parecido, assim. É um menino que descobre que é bruxo, tem uma coruja, enfim. É muito interessante pra você, talvez, pesquisar aí, se você quiser saber mais. Tem também, eu lembro que eu já tinha ouvido falar disso também. Tem também o caso lá do Rei Leão japonês, Ah, sim, que é a mesma história. não sei o que, branco. É um leão branco, né? Ele é de um dos maiores mangakás de todos os tempos. É um branco, tem um monte de mangá desse cara, mas é um branco agora o nome. E é o do cara do Astro Boy, sabe o Astro Boy? Sim, sim, Aquele. sim. É o mesmo autor, o escritor do Astro Boy. Então, aí eu acho que entra o último fator, que é o fator de sorte. Também. Com Que, tipo certeza. assim, é óbvio que a pessoa tem que ser boa, mas não basta ser boa. Tem também um pouquinho de sorte. Porque você sempre vai encontrar alguma coisa que veio antes, mas, ué, não pegou, né? Não sei, não foi escrito da mesma forma, não teve o apelo. E não teve também, às vezes, a sorte, né? Sorte sempre vai Sorte, precisar cara. um pouquinho. Isso tá em tudo. Vai falar que você nunca viu um cara que joga. Vamos falar de futebol de novo. O cara joga no Corinthians e você fala, pô, tem um cara no meu bairro que joga melhor que esse cara. Pô, o cara tá lá, sabe? É isso, cara. Tem filme que vira clássico só depois de 30 anos, 50 anos, que é um fracasso de bilheteria quando sai. O sorte tá em tudo, né, cara? Sorte tá em tudo na vida, não tem jeito. Sorte, momento, timing, tudo isso acho que fez parte ali do momento da, né, do estouro ali do Harry Potter, né? Até porque, e muito esforço também, né, cara? A quantidade de vezes que a Rowling foi negada, assim, em editoras, até que uma editora pequena abraçou a ideia, todos esses aspectos, né? Tudo isso somado, você tem um fenômeno mundial que poderia ser outros, né? É, mas é isso que eu ia falar também, eu concordo com você, porque antigamente eu pensava muito isso como autor, né? O sonho em ser publicado, o sonho em ser lido. Mas aí eu sempre vi que existe esse fator sorte, que todo autor fala. Só que a diferença, ainda mais que eu jogo RPG, você também, né? Fica mais fácil de entender. O fator sorte você consegue amplificar se você se esforçar. Sim. Então, se você continuar tentando e tentando e tentando, vai como se estivesse rodando o dado de novo, de novo, de novo. Sim. Uma hora você vai acertar. Em todos eles a Pode chance é tentar um uma de vez, não 20, né? funcionou, e aí acabou, desistir, né? Exatamente. A chance continua sendo 1 de 20 no dado, mas quanto mais você joga, maior chance de sair o 20, né, cara? Exatamente. E a J.K. É Rowling assim. rolou o dado, não foi? 25 vezes, 24 vezes, eu Putz, é acho. muitas vezes, cara. Ela E toda a foi história, negada. né? Como ela escreveu, sofrendo violência doméstica, escrevendo no É. trem, indo pra trabalhar em outra cidade, assim. Então você vê que, tipo, é o que eu falei, tinha muito amor envolvido, tinha um sonho e ela lutou. Podia nunca acontecer, né? Podia ser que ela parasse no 24º ou que demorasse mais 20 pra chegar.
uma que tivesse topasse de publicar, e talvez tenha acontecido com centenas de outros já ao longo da história, né? Mas tudo isso aí tá no imponderável, né, cara? Isso tá tudo fora do controle. Bem, você falou de timing, esse vídeo chegou 20, 17 anos atrasado do timing, mas. A chance de ser um best-seller mundial é muito baixa, Marco. Desculpa, mas estamos aí. Cara, um prazer falar com você sobre Harry Potter. Prazer, mano. Estou à disposição. Se quiser falar mais, se quiser falar de furos de roteiro, de tudo que você não entendeu, estou à disposição sempre aí. Eu vou consumir mais coisas de Harry Potter. Eu vou rever. Eu tentei ver os filmes, cara. Eu achei os filmes muito ruins, mano. Ah, não. Aí é outra história, cara. Eu gosto, tem um valor sentimental, porque eu cresci vendo também, ia na fila lá pra assistir com 12 anos. 14, mas os filmes são fraquinhos comparado com o Eles são livro. fracos. Eu não consegui. Eu tava lendo os livros, querendo assim, quero ler o livro, ver o filme, ler o livro, ver o filme. Eu parei no quarto, porque eu falei, não rola. E Não, daí o não tá quinto é pior, rolando. cara. O quinto e o sexto livro é o filme é pior de todos, porque as memórias do Voldemort, que são a alma do sexto livro, né? A graça do sexto livro, eles mostram umas duas ou três só, meia boca. Tanto que o sétimo livro, filme precisou ser duplo, porque eles tiveram que cobrir um monte de buraco que eles deixaram no sexto, assim, não. Então, realmente, eu gosto. Se estiver passando, eu assisto, porque é memória afetiva e é legal ver o que você imaginou na tela, né? É, é uns cosplay maneiros os filmes, é isso que eu É, digo. exatamente. Mas é fraco, cara. O sétimo é bom, o um e o dois são muito bons, o terceiro filme é considerado o melhor. O primeiro e o segundo são muito fiéis, né? Mas, no geral, assim, a média é muito fraca. Mas não sei se você sabe, vai ser uma série agora, né? Já tá Vai, confirmado que da você tá Warner. esperando? Você acha que vai ser bom? Cara, eu tô animado, tô empolgado sim, Vai ser porque sobre os livros. vai ser literal, assim, sete temporadas sobre os sete livros e a promessa dos produtores é que vai ser muito fiel. Vai É, ser então. contar o livro como série, assim. Então eu tô Eu muito queria empolgado, cara. isso. Porque, assim, eu tava lendo os livros e, sinceramente, cara, eu fui ver os filmes e os filmes pareciam para mim uma coletânea de melhores momentos do livro que não se comunicava. As cenas não se comunicavam, era tudo muito É, quebrado. Eles bem não fraco. conseguiam passar o que o livro tava passando. Então, para mim, era um monte de gente de cosplay fazendo umas cenas mais interessantes do livro. É, as fanfic ali. É nem fanfic, eles fazem assim, ó. Vou pegar melhores momentos do livro e te mostrar aqui. Porque, cara, eles cortavam tanta coisa importante. Meu E tem Deus. uns erros grosseiros, né, cara? Tipo, no quarto filme, quando o nome do Harry sai no cálice de fogo, que o Dumbledore chega, você colocou o seu nome, chacoalho. Cara, aquilo quase me matou, bicho. Porque aquilo destrói o personagem do Dumbledore, a relação dele com o Harry, cara, que é tão bem construída nos livros. Não, E esse filme assim. foi onde eu parei, cara. Porque eu lembro que o livro. É Ele é muito grande bom. esse livro, acho que é o maior. Não, o É o maior é o segundo Ordem da maior, Fênix. o É. cinco é o maior, é. Porque eu lembro que esse livro ele foi construindo. Você começa, aí as pessoas eles falam assim: leva a roupa de gala. Aí eles, por quê? Não, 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 vai ter uma coisa aí. O que que é? Não, eu vou falar, não, tô sabendo de uma coisa aí. O que que é isso? Aí eles chegam na escola. Ah, prepare-se, pra quê? Não sei. Tem todo um mistério ao redor. E aí, quando surgem as escolas exteriores, maravilhoso. Cara, Da hora. no filme, é os primeiros 15 minutos, nos primeiros 10 minutos assim, eles vão pra escola normalmente. E olha lá o barco! Pô! Aí eles chegam dançando, aí fazendo Pum, street dance. pum, pum. Puta coisa de farofa. Os caras são de uma escola do norte da Europa lá que ensina a arte das trevas e tudo. Os caras vão chegar fazendo dancinha, pô. Não, cara, eles fazem street dance, cara. Eles ficam dançando Ah, no não dá, chão. É cara. muito É ruim, ruim é muito demais. E o labirinto do final, cara? O labirinto que é só um monte. Não precisa nem ser bruxo pra ganhar aquela porra. Se tiver uma tesoura de jardineiro, você consegue, cara. Ah, não dá, cara. É horrível. O filme foi tosco E mesmo. aí Eu eu achei. acho que é um problema porque muita gente, eu não julgo, não tem problema, mas muita gente só consome os filmes. E aí muita da mitologia, da coisa que foi sendo construída, que eu falei do Dumbo, do Draco, do Snape, é baseado no, nos filmes, cara. E aí fica muito buraco, assim. Então muita gente, esses canais, se você começar a ver uns vídeos desses canais aí que eu comentei, você vê que eles respondem. Tem, tipo, o vídeo de pergunta e resposta, que são muito legais. Que as pessoas mandam pergunta e eles respondem baseado nos livros e tal. E aí muita coisa é isso, cara. Eles falam, ó, muita coisa que vocês perguntam, que vocês não entendem, é porque não foi, não vem, porque viu do filme. E não criticando, a pessoa não é obrigada a ler livro, né? Mas muita coisa que as pessoas entendem ou não entendem do Harry Potter, daí cria a mitologia toda, é do filme, cara. E o filme é. Como o filme é legal.
Como adaptação é péssima. Tem como. Não, eu nem achei bom como filme, porque não conta. Tem, por exemplo, tem uma coisa que eu achei super importante, que foi. Gente, esse foi o pior filme mesmo, o quarto filme. Quarto é Que péssimo. tem uma coisa que é muito importante que o livro fala, por exemplo, é que as crianças que foram na última. Na fase da água lá, que elas foram. A Nada. fase da água do Sonic, Sim. no segundo desafio lá, as crianças que foram escolhidas para ficarem desacordadas. Elas foram escolhidas de sobreaviso. Olha, você se prontifica? Sim, você está segura. Você não vai morrer. Você está bem, tá? Tá bom. No filme, parece que eles vão morrer. Parece que se o Harry não tivesse voltado para salvar a irmã da menina, ela ia morrer e é isso, acabou. No livro, ela até acha isso, né? E o Harry Potter fica pensando: eu sei que não era isso. Então você, como leitor, sabe que não era isso. No filme, não deixa isso claro em momento nenhum. Então, é Sim, isso, as cara. pessoas iam morrer e acabou. Caraca, calma aí. Isso porque você não chegou no sexto filme, cara. Aí, dali pra frente, o sexto filme. Tem uma parte que o Harry devia estar escondido lá, estão fazendo a guarda dele pra tirar da casa. No começo do filme, ele tá numa estação de trem paquerando uma garçonete, cara, aleatória. Pô, você tá de sacanagem, cara. O mundo bruxo inteiro protegendo o cara. O cara vai acabar o feitiço lá que protege ele e o cara paquerando uma garçonete totalmente aleatória numa estação de trem, cara. Você fala, ah, isso é sacanagem, cara. Isso não pode ser sério. Mas enfim, eu acho que os filmes eles tiveram uma importância também na popularização do Harry Potter. Muita gente leu por causa dos Sim. filmes. Mas como adaptação, isso é um trabalho muito ruim e tem muita mal entendido, assim, muita mitologia que não existe, que veio do filme mesmo, de mal entendido, de buraco. E assim, o que a gente fala pior pra mim é o Snape, cara. Vou transformar o Snape Bobinho, meio. num como que fala? Quando um anti-herói carismático é um absurdo, né, cara? Porque o É cara tipo um é. vilão trapalhão, tipo no filme, é tipo o cara, o Gru do Meu Exatamente. Exatamente, Malvado cara. Favorito, ele. Aquela cena que o Harry e o Rony estão conversando, aí o Snape vem, arregaça as mangas e coloca a cabeça dele. Ah, cara, que o Snape jamais faria um negócio desse, cara. Se o Snape visse isso, ele ia provavelmente ia soltar uma maldição no cara no, dos caras que tiveram essa ideia, cara. E depois de humilhar, né? Falar: você é um sangue ruim, sua família é um lixo, e o outro: Exatamente. você é um órfão merda que não sabe o que tá fazendo. E tira 50 pontos para cada um. E você vai ficar de castigo a Exatamente. semana toda. Caraca! E aí você tocou num ponto que eu não quero entrar em detalhes, mas também que as medidas que os caras tomam, né, cara? Uma criança de 11 anos, qual que é a sua detenção? Vai pra floresta proibida enquanto tem um unicórnio morrendo, Correr risco de vida, né? Enfim, mas obrigado pelo convite aí, né? Acho muito legal esse tipo de conversa, porque é legal a gente tentar entender mesmo, até pra gente que tem esse sonho de ser escritor, a gente também procurar indícios, né, de coisas que funcionam ou não. E até Sim. esses aprendizados também, cara. Pô, escreve o que você gosta, escreve o que você ama e se tiver paixão no que você tá fazendo, acho que é mais válido do que tentar convencer os outros que você tem uma boa história, né? Isso é muito, acho que é Paixão, uma coisa que Harry Potter sinceridade, né? mostra. É, concordo, cara. Muito obrigado novamente. Grande abraço. Espero vê-lo aqui novamente em breve. Beleza, Marcão, obrigado. Um abraço. Até a Falou. próxima. Tchau, tchau.